Galera, seguinte, alguém tá ouvindo esse barulho? Parece um grilo. Eu já andei uns 3 quilômetros ou mais e esse barulho está acompanhando a gente. Esse barulho está no céu. Está aqui na cidade de Jundiaí. Eu parei o carro porque eu achei que o barulho era no carro. Não é no poste, tá, gente? Porque eu já tô andando a 5 km com esse barulho dentro do carro. Esse barulho vem do céu. Galera, negócio muito estranho aqui em São Paulo, na cidade de Jundiaí, entre Jundiaí e Cabreúva. E não tem nada de diferente no céu, gente. Parou o barulho. Barulho vai e volta. Já tá de novo.